Os três foram homenageados pelo prefeito da capital paulista, Gilberto Kassab, com a entrega da medalha 25 de janeiro. Depois de receber a medalha, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso recebeu também um cumprimento caloroso da presidente Dilma Rousseff. A presidente lembrou a importância econômica de São Paulo e disse que seu desejo é que todo o Brasil alcance o mesmo nível de desenvolvimento. Bom, agora começaram, agora tem que... Não, pode primeiro falar, agora faz Não, é interessante, o Kassab, ele está exatamente no momento de tentar uma costura de aliança do seu partido e no momento de comemoração da aniversário da cidade, ele convida um presidente, ex-presidente do Brasil, PSDB, Fernando Henrique, atual presidente do PT, e faz exatamente o meio de campo que ele está tentando fazer na outra. Ele é um microcosmo do que ele está tentando fazer a nível nacional. O ex-presidente Lula e o ator Reinaldo Gianecchini se encontraram hoje no Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo, onde os dois fazem tratamento contra o câncer. Lula e Gianecchini posaram para fotos, sorridentes, como vocês veem aí. Os dois conversaram por cerca de 30 minutos. O ex-presidente estava acompanhado de Dona Marisa e o ator estava com a mãe, Dona Heloísa Helena. Vejam aí as fotos. A maior cidade do Brasil tem muito a comemorar e ainda mais ainda a planejar. Moradores e visitantes já começam a pensar em como será o futuro desta grande metrópole. Viver em São Paulo é... Pegar trânsito. Bom demais. Espetacular. Desafio, é um desafio. Desafio vivido há quase 70 anos pelo arquiteto José Eduardo Lafreve, segunda geração de uma família de paulistanos. Como urbanista, projetou as linhas atuais da Praça da Sé, da Praça João Mendes, o desenho do piso do viaduto Santa Efigênia. Muita gente pode duvidar, mas o urbanista diz que São Paulo ainda tem espaço para ser ocupado no futuro. Nós ainda vamos ter uma fase de demanda de mais área construída, por exemplo, não tanto em função do crescimento do número absoluto de moradores, mas em função de um fenômeno que é, digamos, a melhoria do nível de renda da população. Não há o que questionar, não restam dúvidas. Este é um dos maiores problemas para quem vive em São Paulo. Tanto que andar a pé em determinados horários, em certas vias da cidade, pode valer mais a pena do que estar sobre rodas. Para pensar em um futuro melhor, é preciso imaginar uma cidade mais viável e menos viária. Gostaria que um candidato a prefeito, se chegasse à frente, dissesse assim: eu me comprometo a não construir nenhuma via expressa. Porque chega de prefeito viarista, que é o que nós tivemos até nesses últimos 50 anos. Quer dizer, abrir vias para automóvel. A chave da melhoria do sistema de transporte por ônibus está no aumento da velocidade operacional. Como melhorar a velocidade operacional? É reduzindo todos os entraves. Quer dizer, então, um sistema de semáforos inteligentes adequados aos ônibus. Não ter obstrução com a circulação de automóveis. Se o que acontece no trânsito é reflexo do cotidiano na cidade, há quem defenda também para o futuro mais educação urbana. Criou-se um programa aqui de permitir os pedestres passarem pela faixa, esqueceram de explicar para os pedestres como é que funcionam as faixas. Então as pessoas querem passar com sinal fechado e assim por diante, e onde não há sinal, é preciso entender como é que funciona o trânsito de carro. Neste aniversário da maior cidade do país, nada melhor do que desejar para o futuro uma São Paulo onde os carros não tenham prioridade sobre pessoas, onde a gentileza ainda tem espaço para crescer. Vocês são otimistas com relação ao futuro da nossa cidade? Otimista? Não muito. Eu acho que foi identificada muito bem a questão das questões de mobilidade, que eu acho que esse é um dos grandes problemas da cidade, a dificuldade de mobilidade e tal. Mas, por outro lado, essa cidade, é importante destacar, que recebeu um número fabuloso de imigrantes a partir do final do século XIX, italianos, portugueses, espanhóis. Depois dos anos 30, os japoneses. Da Segunda Guerra Mundial, os imigrantes da Europa Oriental. Depois dos anos 30, no século XX, os nordestinos, em larga escala, a grande imigração foi para São Paulo. E mais recentemente, a chegada de bolivianos, peruanos e tal. Então, e de chineses. Portanto, eu acho que essa característica é muito positiva, cosmopolita, da cidade sempre recebendo, dando condições, sendo uma terra de oportunidades, apesar de todas as dificuldades que nós já conhecemos sobre a cidade. Quer dizer, isso é extremamente positivo. Agora, eu acho, por outro lado, que é uma cidade feia,
né? Muito feio, os prédios são horrorosos. Eu acho que é uma cidade que falta sempre faltou planejamento. É difícil você falar, olhar para um lugar e falar que é bonito. Quer dizer, uma cidade de muito mau gosto. Ela teve uma certa cara de planejamento no começo do século XX. Se nós olharmos aquelas fotos do Vanagabaú, você vê equilíbrio no centro da cidade. Depois a cidade virou uma enorme bagunça. Olha, eu acho que São Paulo melhorou. Nos últimos 10 anos, melhorou. Você vê o número, por exemplo, de praças e espaços públicos que a gente tem hoje na cidade. Bom, parece que vocês dois vivem em cidades diferentes. Não, mas eu concordo. Mas que melhorou totalmente. Que ela é feia, não tem planejamento. E a questão, acho que é importante notar, ela melhorou, sem dúvida. Espaços públicos, museu. São Paulo tem um número de museus nos últimos anos que é impressionante. É difícil morar em São Paulo. A questão da mobilidade talvez seja o pior problema. É. Depois, a questão de violência já foi o principal problema. Hoje é menos. Agora, a questão que eu acho que é interessante notar é o seguinte: não falta problema, solução técnica. O que a gente viu hoje, agora nos debates aí, é que algumas questões de mobilidade, de moradia, etc. O problema é político. O problema é a questão de como que a base política dessa cidade entende as prioridades da cidade. O problema é a solução técnica, a gente viu que a reconversão de Londres, de Nova York, etc., mostraram que é viável. Aqui o problema é muito mais político do que técnico. Já imaginou viver em um dos principais cartões postais da cidade? A série Morar em São Paulo mostra hoje o primeiro prédio residencial da Avenida Paulista, construído há 55 anos. Ele tem o nome da moradora de um palacete derrubado para a construção desse edifício. É o Baronesa de Arari. Aqui é o Jurandir, é o morador que vai ser o nosso cicerone aqui no Baronesa de Arari, no número 1745 da Avenida Paulista. O apartamento da cobertura foi da Cacilda Becker e aqui tiveram grandes nomes da literatura até mundial, né? Jean-Paul Sartre esteve aqui num dos saraus da Cacilda Becker. Na década de 80 foi interditado, é isso? Foi interditado. Ficou, se eu não me engano, uns 4 anos interditado. 3.800 pessoas viveram hoje um dia de angústia. São os moradores do edifício Baronesa de Arari. Segundo a prefeitura, o prédio oferece risco para os moradores. Com a energia elétrica cortada há 3 anos, por falta de pagamento, os moradores fizeram ligações clandestinas na própria rede da Avenida Paulista. Tem 15 anos que eu vim morar aqui. Os apartamentos estavam extremamente baratos, né? Tinha acabado de terminar a interdição e eu consegui comprar por um valor bastante atraente. Essa parede aqui, o que que é? É o bloco das kitnets. Tem 400 kitnets aí nesse bloco. Esse aqui é o 20º andar do CAPRE, o bloco das kitnets, onde mora a dona Sebastiana. Gosto do movimento. Movimento, eu gosto de movimento, barulho, bagunça. Eu gosto de entrar no meio e ver o que está acontecendo. Tem tudo perto, tem metrô, tem ônibus, tem mercado 24 horas, padaria, farmácia 24 horas. Que vista, hein, Humberto? Isso é belo de uma vista, né? É uma vista que dá muito destaque, né? As pessoas ficam impressionadas quando chegam aqui da minha janela. O MASP vê todos os protestos, sempre os protestos, a gente vê aqui daqui de cima e vê tudo, né? Está ali onde é o resumo, né, das nossas qualidades, Avenida Paulista, né? Acontece tudo. Mas é um bom exemplo de como está recuperando áreas que eram muito degradadas. O mesmo acontece no centro da cidade. Eu acho que é interessante. Eu gostei da dona Sebastiana, do balacobaco. Ela gosta de estar no meio da confusão. A seguir, monumentos que contam a história de São Paulo e ainda Corinthians conquista o primeiro título do ano.